Você tá roncando ou conhece alguém que tá roncando? Roncar, pessoal, não é costume, ele é um alerta. É o seu corpo ou da pessoa que está roncando avisando que tem algo que não está funcionando bem. Isso pode ser via aérea, posição de língua, estrutura facial, respiração, peso, estresse, ansiedade. Tudo isso importa na hora de falar de ronco. Nós não podemos normalizar o ronco, falar que é tudo normal. Ronca porque ronca. Não, ele é um sinal de importância de saúde. Dormir mal não é um detalhe, é qualidade de vida. Então nós temos que pensar o ronco muito diferente. Eu posso te ajudar. Me chama no direct.